Bom dia a todos. O tutorial de hoje será bastante curto. Vamos explicar algumas informações sobre os dois mecanismos. Este tutorial será complementado com o que temos depois da pausa. Começa às 11 horas e vamos ver o mecanismo de validação de RPKI. Vamos ver as generalidades dos dois mecanismos, uso de RPKI de forma detalhada e vamos complementar com o tutorial da manhã. Sejam todos bem-vindos. Quem está no fundo da sala, se possível, se aproximar seria melhor. Vamos ter espaço para perguntas, então a ideia é que vocês consigam se aproximar ao microfone. Se conseguem se aproximar um pouco mais para frente, é melhor. Obrigada. Vamos começar falando sobre por que é necessário o uso de RPKI. Como eu estava dizendo, por que é necessário falar desse tema, será o primeiro ponto. Vamos começar falando sobre quais são os incidentes de roteamento mais habituais que nós vemos. O primeiro que vamos mencionar é o sequestro de rotas. Isso pode ter dois motivos. Pode ser algo intencional ou pode também ser por causa de um erro na operação. E do que se trata isso, o sequestro de rotas? Basicamente, é anunciar alguma coisa que nós não deveríamos anunciar ou que o sistema não está autorizado a anunciar. Neste exemplo, podemos ver que há um cliente que quer ter acesso ao endereço 2001db8ff002.20. Se vocês observam essa imagem daqui, essa rede 2001db8ff00/40 está sendo anunciada pelo Sistema Autônomo 6510. Esse anúncio por BGP do 65510 chega para o 65502. Por sua vez, recebe as redes dos dois sistemas autônomos aos quais está conectado, 65510 e 65509. E o 65501 é o qual anuncia. Quando o cliente quer acessar a essa rede, irá considerar a primeira disponível na tabela de roteamento e passará para 65502 e depois para 65510. Mas o que acontece se 65509, que apenas anunciava uma rota de IPv4, começa a anunciar um prefixo na mesma rede, que é 2001db8ff00, mas, ao invés de /40, é /48, é muito mais específico. Como vocês sabem, as rotas mais específicas ganham daquelas que são mais gerais ou que são menos específicas de alguma forma. Então, quando 65509 anuncia isso, irá chegar no 65502, que irá incluir na sua própria tabela, e o prefixo irá ter preferência sobre os 8. E o 65502, por sua vez, quando anunciado pelo 65501, irá acontecer a mesma coisa. Então, quando o cliente quer chegar a 2001db8ff002.20, fará esse caminho. O que acontece aqui é justamente um sequestro de rotas, porque ao invés de passar para o sistema autônomo que precisava anunciar a rede, que era 65510, passará para 65509. E
isso é bem simples, porque 65.509 está anunciando o prefixo que será aceito pelos providers, pelos fornecedores, ou também pelos pares, XPs, ou os pares que tenha. Simplesmente anunciando o prefixo mais específico, estamos sequestrando esse tráfego, estamos fazendo passar isso pelo sistema. Não há forma de que isso volte à internet, então podemos estar analisando o tráfego ou também incluindo um site, um aplicativo diferente daquele que era esperado. Portanto, este é o primeiro tipo de incidente de roteamento, que é bastante comum. Como eu disse, pode ser que seja intencional, pode ser que aconteça por um erro na operação. E estes erros são os mais habituais. Outro tipo de incidente é a fuga de rotas. Também é um exemplo de violações às políticas de roteamento. Então, por exemplo, quando temos prefixos do nosso fornecedor e anunciamos isso com outro provedor, ali temos prefixos do nosso fornecedor superior, que são anunciados a outro, e é algo que sempre traz problemas, ou também quando é com um par. Por exemplo, nós estamos recebendo do nosso provedor de trânsito, estamos anunciando para os nossos pares, ou também o que aprendemos disso, aprendemos para outros pares, ou também para os fornecedores de trânsito. São algumas regras que nós não deveríamos violar. Geralmente, quando aprendemos prefixos dos nossos fornecedores, devem ser anunciados apenas para a nossa rede e para os clientes da nossa rede. Se nós somos operadores, temos que anunciar para os clientes, mas não para os peerings, não para os XP, nem para outros fornecedores. Neste exemplo, temos 65.536 e 65.537 que tem um peering, cada um deles estão anunciando seus próprios prefixos para a internet, para 65.511. 65.536 está anunciando 2001DB8 2.10/40 e 65.537 anuncia 2001DB8 2.20/40. Isso está certo, e eles entre si estão anunciando esses prefixos que são as redes que eles têm. O problema é, vamos supor que 65.537 recebe o anúncio de 65.536, mas não tem filtros configurados, irá anunciar para cima ou para outros pares e acontecerá o que nós consideramos como uma fuga ou leak. Neste caso, há um anúncio de um prefixo que é da mesma extensão e poderia não ser muito problemático, mas se o prefixo fosse mais específico, estaríamos filtrando um prefixo mais específico. Isso não é um sequestro de rotas, porque não estamos fazendo essa derivação, mas sim estamos publicando a mesma informação com o mesmo sistema autônomo de origem. Essa fuga fará com que parte do tráfego de 65.511 e parte que vá para 65.537 poderia ir através dessa. Se fosse um prefixo mais específico, como eu disse, certamente aconteceria neste ponto. Para dar um pouco de contexto para vocês, vamos ver o número de incidentes em nível global e em nível regional. Aqui vocês podem ver estes gráficos. Aqui estamos mostrando, no gráfico da esquerda, o número de incidentes em nível global. E o gráfico da direita mostra a região coberta pela LACNIC. Foi obtido do Observatório Manners. E o que está na parte de baixo está mostrando as rotas que têm uma origem trocada. Depois temos as fugas de rotas e também os anúncios Bogon, que são anúncios de prefixos que não deveriam aparecer na internet. Como vocês conseguem observar, temos mais ou menos 2.000 incidentes por mês ao longo do ano, isso em nível global.
Esse gráfico apresenta as cifras entre setembro de 2022 e setembro de 2023, apresenta o total de um ano. A mesma coisa para o gráfico regional, mas como conseguimos ver, não há uma tendência clara. Por vezes aumenta, por vezes diminui. Em junho deste ano, por exemplo, houve um aumento. De qualquer forma, considerando as estatísticas de Manners, não podemos observar uma melhoria. Eu já falei sobre quais são esses incidentes de roteamento mais habituais. Vamos ver agora o que podemos fazer para mitigar esses incidentes. Agora eu passo a palavra de novo para a Erika e ela comentará o que podemos fazer sobre esses incidentes. Antes de continuarmos, gostaria de lembrar a vocês que temos participantes de forma virtual também. Haverá um espaço de perguntas e respostas, então quem está participando de forma virtual pode enviar a sua pergunta através do Q&A. Vamos continuar com essa nova parte da apresentação, falando sobre algumas ações que nós podemos realizar para mitigar esses tipos de incidentes que o Guilherme comentou. Uma dessas ações específicas vinculadas com essas normas será o foco para começar a nos posicionar sobre o uso deste mecanismo, do que vamos falar especificamente no tutorial de hoje. Temos umas normas acordadas de forma mútua para a segurança no roteamento, conhecida como Manners pela sigla em inglês. Essas normas geram um quadro com algumas soluções específicas. Vamos conhecer essas soluções para poder reduzir este tipo de ameaças que vimos agora há pouco. Devido a esse uso comum das normas, poderemos melhorar a segurança e a estabilidade da internet em nível global, além da confidencialidade. Vale a pena lembrar que todas essas redes estão interconectadas. Trata-se das ações que nós executamos nas configurações das nossas redes, que têm impacto nas outras redes com as quais nós temos uma interconexão e vice-versa também. Tudo que nós anunciamos e tudo que nós recebemos está interconectado. Portanto, essas normas que nós acordamos de forma mútua têm como base a colaboração entre os participantes e os responsáveis que operam nas diferentes redes. Como podemos alcançar essa melhoria de segurança e confiabilidade do sistema global de roteamento? Primeiro, temos que gerar uma conscientização e impulsionar essas ações em nível global e de forma massiva em todas as redes, para que todos os operadores de redes saibam quais são essas ações. Também temos de conhecer e promover uma cultura de responsabilidade coletiva. Temos que saber e conhecer o que nós estamos fazendo e executando na nossa rede e como isso pode impactar a outros. E também como nós deveríamos fazer ações para proteger a nossa rede e gerar ações para proteger outras redes com as quais temos acordos de conexão. Também demonstrar, na medida em que temos uso massivo e mais usuários na internet, a nossa capacidade de resolução destes problemas de forma rápida. Importante demonstrar essa coordenação entre todos, para que quando em algum momento haja um incidente de roteamento, consigamos agir de forma rápida, demonstrando essa capacidade em nível industrial. É uma indústria que presta serviços de internet, serviços de interconexão, e precisamos demonstrar a nossa capacidade de resolver estes conflitos e problemas de forma rápida, gerando mais resiliência. Oferecer um quadro sobre o qual vamos falar hoje. Também vamos focar nas ações voltadas para os operadores de redes, mas este programa de Manners, na verdade,
que são essas normas acordadas de base mútua, como diferentes programas para operadores de rede e pontos de intercâmbio da internet para fabricantes de equipamentos ou também para fornecedores de equipamentos. Portanto, é importante conhecer esses programas e, dependendo do grupo ao qual pertencemos, entender quais ações devemos cumprir. Então, aqui isso nos oferece um quadro com ações específicas. Talvez consideramos que muitas estão sendo cumpridas e implementadas e, de alguma forma, poderemos entender como apoiar e como fazer parte deste grupo. Como eu disse, essas normas são geradas em nível global. E a ideia é que cada uma das organizações que tem a sua própria rede conheçam isso e façam parte também, sejam membros de Manners. Hoje, na parte da tarde, teremos uma reunião específica sobre este tema. Será na Sala Platino, será 14h. Se vocês querem conhecer um pouco mais sobre estes diferentes programas, convido vocês a participarem. Hoje vamos focar na entrega de informações e demonstrar todas essas ações. Vamos focar nisso para entender os mecanismos de RPKI e IRR para ver qual é a contribuição para cumprir com essas ações. Especificamente, isso foi gerado para resolver três tipos de problemas que acontecem no roteamento global. Temos que nos proteger em referência a problemas vinculados às informações de roteamento incorretas, caso nós estejamos publicando informações incorretas ou recebendo informações incorretas que gerem problemas no roteamento. Também problemas vinculados com o tráfego IP, onde estejamos sofrendo uma falsificação de informações, quando existem IPs que não são de uma pessoa e têm uma intenção maliciosa e há possibilidades de ataques, como hijacks. E também problemas vinculados com a coordenação e a colaboração entre operadores de rede, como eu disse, quando tenhamos algum tipo de problema ou incidente, para que possamos nos comunicar de forma rápida para atender esse incidente e dar soluções rápidas e efetivas. Isso gera um quadro de normas de segurança e roteamento. E nós, como organização, cumprindo essas normas, estaremos focando em uma somente hoje, mas muitas das que temos aqui serão aquelas que poderemos aplicar na nossa infraestrutura. Como eu disse, se nós, como organização, demonstramos que cumprimos com este tipo de normas, poderemos demonstrar um posicionamento de confiança e que avançamos especificamente na parte de roteamento. E dessa forma, poderemos proteger acordos de serviço que tenhamos com os clientes. Como eu já comentei, o cumprimento evita incidentes vinculados com roteamento e poder enfrentar esses problemas de forma fácil ajuda a melhorar a eficiência operacional de uma rede, caso nós estabeleçamos essas políticas de roteamento e também compartilhamos isso com os pares e com as redes com as que estabelecemos conexões. Isso ajudará a ter um intercâmbio de tráfego mais organizado e também ter algumas relações e políticas de segurança em nível de roteamento que sejam mais limpas. Assim, poderemos ter mais detalhes e poder resolver esses problemas de uma forma mais específica. Isso foi criado para identificar muitos problemas e devido a muitas preocupações de empresas que estavam se interconectando. Cada empresa tem a liberdade de gerar as suas políticas de roteamento, publicar e configurar os seus equipamentos da forma que preferem com os upstream providers, outros fornecedores de conteúdo, da forma que considerem pertinente. Mas tendo um quadro geral para todas essas interconexões, podemos dar resposta aos diferentes incidentes que podem acontecer. Agora, eu vou mostrar quatro ações que nós desenvolvemos na parte de operadores de rede. Temos quatro ações específicas com as que precisamos cumprir. Temos a parte de filtragem, temos que conhecer e entender de que forma nós temos que filtrar essas rotas que estamos anunciando e as rotas também que nós recebemos,
considerando todas essas boas práticas, os prefixos que nós não devemos anunciar como operador de rede, o que devemos ou não devemos receber, e ter clareza sobre o roteamento global e as questões internas da nossa rede que temos que filtrar. Tudo isso tentando evitar danos aos nossos peers. Depois, temos a parte de anti-spoofing, algumas validações e considerações que faremos especificamente nessas interfaces em que recebemos conexão com redes externas. Assim, poderemos enfrentar os problemas de falsificação de IP ou de substituição de identidade. Depois, temos também alguns detalhes sobre atualizar os nossos dados em bancos de dados, como dados de contato, informações de responsáveis da rede, considerar que nem sempre tenhamos um contato pontual específico que esteja respondendo, mas sem ter informações dos nossos grupos, como os nossos NOC ou SOP, e poderão se comunicar de forma rápida. E assim poderemos gerar algum tipo de incidente na nossa infraestrutura ou na infraestrutura das redes com as quais estamos conectados. Depois, a parte de validação global, que é justamente nisso que vamos focar hoje. A parte de validação global, especificamente, está indicando a forma que nós devemos publicar os nossos dados para que outras redes consigam validar como nós estamos gerando as informações. Também assim, poderão saber se as rotas que nós estamos gerando são válidas e confiáveis. Da mesma forma, nós vamos utilizar as informações geradas por outros para validar se as informações que estamos recebendo na nossa rede são informações confiáveis. Portanto, vamos focar na parte de validação global, nessa ação específica de Manners, e neste ponto, o uso destes mecanismos desempenha um papel muito importante. Vamos focar justamente em IRR e RPKI. Muito bem. Vamos entrar um pouco mais na parte mais técnica, sobre o que consistem esses mecanismos, e vamos vendo mais detalhes sobre como usar o IRR, o RPKI. Depois vamos ver algumas demonstrações. O que queremos com isso? Por que precisamos desses mecanismos? Por exemplo, quando temos um peering entre dois sistemas autônomos, como temos aqui no esquema 65501 e 65502, se eu estou no sistema 501 e levanto um peering com esse sistema autônomo, eu sei o que eu tenho que anunciar. Normalmente, eu, quando estou lidando com a minha própria rede, sei o que eu quero anunciar para fora. Então, 65501 pode aplicar filtros nos anúncios que faz e decidir que prefixos serão anunciados, quais os sistemas autônomos. Por exemplo, vamos supor que 65501 tem dois sistemas autônomos aos quais dá tráfego. Sabe, então, quais são, porque são seus clientes. Então, seria necessário permitir dar permissão para esses sistemas autônomos, pode colocar filtros por prefixos, por ASPAR, por comunidades, ou seja, pode decidir o que vai anunciar para fora. Isso afeta, então, o tráfego que entra. O 65501 sabe como fazer isso. Quando o 65501 se conecta com o 502 e quer aplicar filtros na entrada, porque, claro, não quer permitir que qualquer anúncio, como vimos há pouco, se o 502 anuncia uma rede que não lhe corresponde, bom, vai ter, então, desviar o tráfego para o 501. Se eu administro o 501, eu não quero que anuncie coisas que não se devem, que sejam incorretas. Mas como sei, então, o que o 605.502 deve anunciar? Quem me diz isso? Bom, ele me liga e diz, eu quero anunciar isso. Bom, isso seria uma forma muito insegura, nos envia um e-mail, nos manda um log, uma carta assinada. São mecanismos usados
mas sem nenhuma segurança por trás. 65.501 não tem como saber o que deve aprender do 65.502. Esses sistemas autônomos, esses que estão do lado direito, não sabemos quais são os três que aparecem do lado direito. Eu não sei se estão realmente conectados ao 65.502, e o 65.502 deve anunciá-los, deve anunciar as redes desses outros sistemas autônomos para mim. Eu não tenho como saber se isso é certo ou não. Essas coisas, como eu fico sabendo dessas coisas? Temos duas maneiras. Aqui é onde aparecem, então, como o 65.501 fica sabendo do que o 65.502 quer anunciar? Uma maneira é através dos IRRs, outra é através dos RPKI. O que é tudo isso? IRR e EPKI são bancos de dados externos ao BGP. O BGP não tem mecanismos intrínsecos que permitam verificar esse tipo de informação. Então, para isso, precisa verificar ou checar bancos de dados externos. Há duas formas, que são os Internet Routing Registries, o IRR, são os mais históricos, nasceram nos anos 90, que estão em funcionamento há muitos anos, e o RPKI, que é um pouco mais recente, que é um mecanismo mais novo, que tenta melhorar algumas das questões de autenticação e autorização dos Internet Routing Registries. Bom, é isso que deve ficar como informação. São bancos de dados nos quais os operadores dizem ou declaram publicamente quais são os sistemas autônomos e as redes aos quais vão publicar. Essas informações externas ao BGP podem ser pegas por outros operadores para ver se aquilo que está sendo anunciado é correto. Então, os IRRs, como disse, há muitos anos já existem, há uma grande quantidade de IRRs, o mais conhecido é o RADB, que replica todos os outros IRRs. Aqui nos IRRs, as organizações definem suas políticas de roteamento e outros operadores usam essa informação para gerar filtros para BGP, muitas vezes automaticamente. O que vamos ver depois dos exemplos é que há ferramentas para usar essas informações, por exemplo, BGPQ3 e BGPQ4, para gerar mais facilmente os filtros de entrada. Há uma lista de alguns dos IRRs mais conhecidos, como o ARIN, por exemplo, os regionais. A PNIC tem os seus próprios IRRs, o NACNIC também tem o seu. Um exemplo de registros IRR são esses que estão aqui. Temos aqui um Route 6, que serve para associar um prefixo de rede com um sistema autônomo de origem. É isso que precisamos saber. Aqui temos o Route 6, o objeto Route 6 é o 28039108000/34. E diz que o sistema autônomo de origem é o 64135. Depois temos outros dados, informações adicionais sobre quem mantém esse sistema, esse objeto, o maintainer. Quando foi modificado e alguma descrição mais, mas o que é mais importante é o prefixo e também o sistema autônomo de origem. Os IRRs têm outros objetos, como os ADNOM, o ICC, Route 6 para IPv6 e Route 4 para rotas IPv4. No caso, o IRR do LACNIC é um IRR mais reduzido, que funciona
como automático a partir da informação do RPKI. Em outros IRRs ou RIs, vocês geram essas informações manualmente e o sistema autônomo é o que registra essas informações. Por outro lado, o RPKI é algo parecido, mas com um mecanismo por trás. Esse mecanismo tem a ver com uma infraestrutura de chave pública usada para aplicar o roteamento. Este é um modelo um pouco diferente, o LACNIC, ou os registros em si, os registros regionais, mas nesta região, o LACNIC, quando entrega endereços ou recursos numéricos aos usuários, operadores ou usuários finais. Além de entregar os recursos, também pode entregar um certificado digital que atesta que essa organização tem esses recursos. Desta forma, a organização a qual foram alocados os recursos ou registros tem em comum autenticar a organização que tem esses recursos, autenticar que é a organização que recebeu esses recursos. Será, então, a única organização que poderá gerar ou assinar objetos que afetem esses recursos. O RPKI está baseado em duas partes, nos ROAs, que são os objetos assinados digitalmente, como dissemos, quando a organização recebe os recursos, recebe esse certificado digital com uma chave privada que lhe permite assinar esses objetos. Não são diferentes do que vimos antes no RI, mas são equivalentes a Route ou Route 6, mas a diferença é que estão assinados criptograficamente. Há formas de validar que quem gerou esse ROA, esse objeto, que é a associação entre o prefixo e o sistema autônomo de origem, não é gerado por qualquer um, só pela organização que recebeu os recursos. Existe toda uma estrutura de chave pública e privada por trás que faz com que só aquele que recebe o recurso terá a chave privada para poder assinar o ROA. E RIS são os objetos Route 6, que eu mencionei. Os RPKI são os ROAs assinados criptograficamente e isso pode ser validado. Essa é a outra parte do RPKI, que no RIR não estava definido. No RPKI é parte da norma, que é o mecanismo de validação. Validação, chamado validação de origem. Por meio desse mecanismo, validamos que os prefixos que recebemos por BGP coincidam com as declarações que temos no RPKI, porque temos um ROA que cobre isso ou outra coisa. Todas essas informações são públicas e disponibilizadas num repositório. Podemos baixar essas informações, consultar, ver quais foram os ROAs criados, etc. Para o RPKI temos dois modos de funcionamento, o que é muito importante. A maior parte da região usa o modo hosted e no Brasil se usa o modo delegado. Temos dois modos. Quando temos a PKI de recursos, temos um certificado de raiz, que é o TA. Trust Anchor, que tem o registro, Trust Anchor, que tem o registro regional e com isso assina, quando aloca os recursos, assina essas delegações de recursos atribuídas aos operadores. Ao mesmo tempo, temos aqui, estamos no caso da direita, o LACNIC concede, dá endereços a um operador e assina esses recursos. Mas no caso do NIC Brasil, NIC BR, o LACNIC também pode delegar essa operação ao NIC BR
E NIC.br faz a mesma coisa com seus operadores, ou seja, atribui recursos a eles e assina, ou seja, lhes dá o certificado digital sobre os recursos, mas já não é a LACNIC que faz isso diretamente com os operadores do Brasil, é o NIC.br. Esse seria o modo delegado. No caso do modo hosteado de host, está baseado nos HIRs, gerido através do portal do MILACNIC. Todas as operações criptográficas, os rollovers, os certificados, etc., tudo isso é automático. Os certificados de rua são publicados no repositório do LACNIC, do registro daqui. E o usuário só tem que se encarregar de criar os ROAs e mantê-los. Mas não precisa se meter na parte de certificação. Esse modo de host, vamos falar sobre, no tutorial. Vocês podem ver, aqueles que tiverem interesse, que não sejam membros do LACNIC, podem vê-lo no tutorial das 11h30 na sala Ouro, sobre administração de recursos MILACNIC. O outro modo é o modo delegado, como eu dizia, esse é o modo usado pelos operadores no Brasil, nos que uma organização pode optar por ter a sua própria autoridade certificadora, que vai depender do RIR. O que acontece aqui é que a organização deve manter as chaves privadas e a assinatura dos objetos. Isto é útil para organizações, já dissemos, no caso do Brasil, o NIC.br, que é um registro muito grande, tem suas próprias operações e lida com isto como uma autoridade certificadora, emitindo certificados aos operadores do Brasil. Mas também pode ser útil para outras organizações, que seja, por exemplo, que tenham espaço de endereços de diferentes RIs. Assim, concentram a operação e podem receber recursos de diferentes registros regionais. Organizações grandes também podem achar que isso é útil, ou seja, que queiram integrar junto com seus sistemas de tratamento de IP, usam um protocolo up-down para comunicar com a autoridade certificadora superior com a de baixo. Não vamos falar disso aqui, vocês vão poder ver mais detalhadamente no outro tutorial que vai ser realizado paralelamente aqui na sala, junto com o da sala Ouro, aqui nesta sala, junto com o modo delegado e o modo hosteado. O modo delegado será no modo de RPKI, que será feito nesta sala. Vocês podem usar o software disponível. Vocês também vão saber mais detalhes no tutorial. Com isso, passamos para outra coisa. Não queríamos entrar em detalhes sobre a parte técnica, sobre como funciona a parte do RPKI ou como funciona por trás disso. Achamos que é mais útil saber como usar as informações, porque a maioria de vocês, seja de operadores, não vão estar desenvolvendo essa parte do RPKI. Então, o que é mais interessante aqui é a parte da operação de rede. Vamos nos concentrar nisso. Passo a palavra à Erika novamente para que comente sobre isso. Muito bem. Até o momento já vimos um pouco sobre o que é cada um desses mecanismos na parte do RIR, na parte do RPKI. Vimos RIR como um banco de dados onde podemos fazer consultas e encontrar informações.
informações sobre, de registros, e podemos visualizar as rotas, ou seja, as informações das rotas que estão sendo anunciadas. O Guilherme mostrou alguns registros que podemos visualizar quando fazemos consultas, e a parte de RPKI, que é um mecanismo que nos permite gerar ou entregar um estado de validade à rota que estamos recebendo ou anunciando. Viram que no final desse tutorial vamos complementar, esse tutorial será complementado com dois tutoriais mais. Vamos ter, fazer algumas demos e vamos dar informações para focar sobre como entregar informação sobre como funciona o módulo host. Mas teremos dois tutoriais mais para complementar essas informações com portais e ferramentas do modo de funcionamento dos dois, delegado e hosteado. Vamos entender, então, como poderíamos usar essas informações que vimos no RIR ou no RPKI para agir com relação às configurações da nossa infraestrutura. Vamos ver inicialmente a parte do RIR. Temos este cenário de peering, um cenário básico de peering, interconexão entre sistemas autônomos. Diferentes, cada sistema autônomo é proprietário de um recursos de endereçamento de IPv4 e IPv6 estão sendo anunciados dos 65.500 e um sistema autônomo que temos do lado esquerdo aos 65.502 do lado direito, anunciando então esses dois prefixos. Se fizéssemos uma consulta ao RIR, que é um banco de dados, a partir de qualquer console, se fizermos, fazemos a consulta usando o comando que temos aí, teremos a informação, vamos poder fazer uma lista de todos os prefixos IPv6 que temos para esse número de sistema autônomo. Então, obtemos a informação dos sistemas autônomos com os quais estabelecemos conexão, fazemos uma consulta, ou se não temos conexão, também podemos consultar sobre qualquer sistema autônomo exterior e fazer também uma lista das informações, tanto dos prefixos IPv6 como IPv4, como vocês podem ver mais embaixo na tela. Aqui temos uma primeira consulta, o comando dado para o banco de dados para poder conhecer os prefixos que fazem parte desse sistema autônomo e aí começar a fazer algumas validações principais para saber se eu estou recebendo alguma rota que eu não conheço, qual é o sistema autônomo que está anunciando isso. E isso pertence a esse sistema autônomo? Depois temos um exemplo de trânsito, onde temos uma interconexão com mais membros externos. Neste caso, teremos o 65.502, que seria o ASN, que entrega o trânsito para os sistemas autônomos que temos aqui, 65.510, 511 e 509. Vemos na parte de baixo uma coisa que diz AS7. Nessa parte, teremos um registro que pode ser criado, é o tipo de registro que temos nos RIRs. E lá podemos gerar ou indicar os outros sistemas autônomos com os quais estamos conectados, aqui sistemas autônomos internos ou com os quais não estão diretamente conectados, a quais eles podem dar trânsito. Aqui mostramos o nome do sistema autônomo, do AS7, desculpem, temos AS Trânsito e os membros que fazem parte do AS Trânsito, temos os três números, 65.510, 65.509 e 65.511. Esses são os membros que temos. Entendamos um pouco sobre como criar esse AS7,
entender como criamos esses registros que temos nos RIs. Nós, como organização, tendo um sistema autônomo, recursos IPv4 e IPv6, como podemos gerar essa informação ou a partir de onde pode ser gerada para que esses bancos de dados sejam alimentados e, quando façamos alguma consulta a esse banco de dados, poderíamos obter essa informação. Então, aqui vamos mostrar-lhes um exemplo da parte de criação de S7. Vou procurar compartilhar a minha tela do Zoom. Então, vamos ver a partir do aplicativo do MILACNIC, que é o portal onde são geridos os recursos que nos atribui o LACNIC, e desde onde poderíamos entrar para gerar nossos registros. Qualquer sistema autônomo, qualquer organização que tenha sistema autônomo, pode entrar aqui se tiver um usuário e uma senha para entrar. Agora vamos entrar com o usuário e a senha do LACNIC para os recursos que temos do LACNIC para fazer o exemplo. Mas lembrem que há diferentes IRs na região, no mundo, mas vamos usar o da região, que é o desenvolvido pelo LACNIC, e vamos ver como criar o S7. Depois vou referir rapidamente os registros que são gerados a partir deste IR e quais são muitos que são gerados automaticamente e quais, especialmente, este registro de S7 deveria ser criado por nós. Este registro, para que seria criado? Seria para assinalar os sistemas autônomos aos quais nós oferecemos tráfego. Se tivermos sistemas autônomos diretamente conectados e por nossa rede passam informações de outros sistemas ou outras redes, nós deveríamos conhecer essas informações de S7 deles. Nós não as visualizamos diretamente, mas estamos recebendo essas informações e dessa forma podemos entender por que devemos deixar passar essas informações para que cheguem para outros grupos aos que oferecemos tráfego para o exterior. Então, aqui temos uma imagem de como criaríamos tudo isto. Vamos entrar primeiro no portal do MILACNIC para lhes mostrar como se faria essa criação, onde entramos, onde vemos esses registros e como criaríamos esses AS7 do portal com base no nosso sistema autônomo e com nossos recursos atribuídos e esses sistemas autônomos para os quais queremos gerar trânsito. Demasiados botones. Bom, aqui, aguardem um instante, estamos mudando a tela para mostrar como entramos no MILACNIC.
Bom, estamos então compartilhando a tela do navegador para os participantes remotos. Logo, logo vai ficar projetada aqui na tela também. E o que a gente vai visualizar em maior detalhe é o sistema do Milagnic, onde poderemos gerar esse registro asset e onde podemos visualizar os registros criados no IRR do Lagnic. Pronto, obrigada. Aqui estamos no sistema do Milagnic. Estamos usando o usuário que temos do Lagnog. A gente entrou no www.milagnic, que é onde temos nosso URL, o lagnic.net, milagnic.net. E entramos na parte de serviços. Então, vamos ver a parte dos RIS, ou IRR. Aqui vamos entrar e, na hora que a gente entra ali, visualizamos os objetos. Devemos lembrar que RPS é a linguagem onde se geram essas políticas, onde fazemos os registros nos RIRs. Fazemos os registros ativos para o RIR do Lagnic. Temos o S7, temos o registro node, o registro person e o outnum e o enter. Os routes são iniciados quando a gente vê o RPHI, quando a gente gera os ROAs, o route vão se atualizar no RIR e vão atualizar os route e route 6 para os prefixos em IPv4 e IPv6, respectivamente. Temos os registros person, outnum e maintainer, que são gerados automaticamente no RIR, baseados nas informações do RUIS. E temos o registro AS7, que é um registro que tem que ser criado, e agora vamos entender como é que a gente pode criá-lo. Então, agora, vamos entrar para a parte de AS7, e aí vocês perceberão que temos, de fato, gerados dois AS7s, isso é, que o Lagnog já gerou, e conseguem visualizar melhor? Bom, aqui nós já criamos dois AS7s dos sistemas autônomos atribuídos ao Lagnog, que são 64.135 e 68.136. Estes S7s, nós não vamos mexer neles, porque eles estão operacionais, mas vamos ver quais as informações que temos. Aqui a gente vê o nome que nos permite otorgar o S7, e nós temos que assinalar quais ASNs são membros dessa conexão, dependendo das conexões que tenhamos no que diz respeito ao trânsito, como a gente mostrava na topologia que vimos anteriormente, por essa conexão. Quais AS7s estão conectados e recebem tráfego por essa conexão? Aí a gente coloca um nome para identificar as informações e os AS que fazem parte do grupo de informações que eu vou encaminhar. E neste caso, oferece a opção de eliminar, editar ou acrescentar um AS7 novo. Se a gente quisesse adicionar um AS7, vejam as informações que ele solicita. Vocês vão ver que, de fato, é muito simples. E o que pede é uma descrição, o que a gente vai colocar é o nome, vai assinalar qual é o AS7 do qual estamos gerando esse tráfego. Vamos colocar um nome que identifique a conexão por meio da qual vamos entregar esse tráfego desses AS.
E no ASN Members, a gente vai listar cada um dos ASNs que vai receber tráfego. Aí, por exemplo, poderíamos também usar AS que a gente já criou, esses sets, se eles tiverem informações ou os mesmos ASNs para essa conexão de esses sets que já criamos, e aí aparece a lista dos que já criamos e dos que queremos voltar a usar, porque são os mesmos membros e não queremos acrescentar alguma coisa adicional, dependendo dessas informações que nos possibilita criar nos ASNs. Podemos criar esses que já foram criados ou acrescentar mais algum, editando as informações, mas não precisamos. E podemos colocar algum comentário se quisermos informar mais alguma coisa. Quando a gente vai guardar ou salvar essas informações, isso fica atualizado no banco de dados. Quando vocês fizerem alguma consulta no banco de dados, poderão visualizar que nós, como ASN, neste caso, ASN 64.135, geramos estes registros S7s aos quais estamos dando tráfego. Então, entramos no sistema do Milac NIC para quem nunca entrou nesse sistema. Queria lhes lembrar que tem diferentes tipos de usuários para entrar no portal. Isso vocês visualizarão em maior detalhe no tutorial que Guilherme referiu faz pouco, mas tem diferentes usuários. O intuito é que este tipo de gestão na parte de RPKI, RIR, seja o usuário técnico que a gente tiver designado. Então, para que vocês comecem a fazer suas pesquisas e, se quiserem, poderiam entrar e visualizar as informações que vocês têm ali. Agora, no demo, a intenção é que vocês nos ajudem com seus sistemas autônomos e que possamos fazer algumas consultas para ver o que a gente visualiza. Isso para a criação de S7. Tens alguma outra ventana aberta? Podemos voltar para a apresentação? Obrigada. Eu não fui. Então, aqui vemos como poderíamos, usando a ferramenta de BGP Q4, que é outra ferramenta que vai nos ajudar a fazer consultas, e mais especificamente para gerarmos filtros automaticamente nos nossos roteadores que conhecemos, como podemos gerar filtros usando as informações que a gente tem do S7. A gente quer lhes mostrar aqui um comando usando a ferramenta BGPQ4. Lembrem que essa apresentação está na página do evento, na agenda vocês podem baixá-la, e vocês têm o link do GitHub, onde podem fazer o download. E o que estamos fazendo aqui é usar as informações que temos do S7, neste caso, para prefixos IPv4, gerar algum tipo de prefix list para gerar um filtro nos nossos equipamentos. Vamos ver o demo com maiores detalhes. Queremos informações dos seus ASs para que possamos visualizar com seus dados. Estamos usando o RIR do LACNIC, que eu acabei de mostrar, e usando o nome desse AS7 que foi gerado, tanto para IPv4 quanto para IPv6. E aqui ele vai listar os prefixos IPv4 ou IPv6 que temos permitidos, e assim poderíamos gerar algum filtro usando as informações do S7. Se quiséssemos uma outra opção, poderíamos permitir um conjunto usando filtros por ASPath, e também poderíamos fazê-lo com a ferramenta de BGPQ3 ou BGPQ4 de forma automática, usando o RIR do LACNIC e colocando as informações que temos desse AS7 gerado. Se quiserem, podemos começar com o demo para que possam visualizar com maiores detalhes.
Enquanto compartilhamos isso na tela, tem uma pergunta do chat de César Augusto Camacho Sierra. Fala, bom dia. Posso incluir o ASN privado no meu provedor de tráfego? No meu caso, o provedor de tráfego assinalou que tínhamos que nos conectar com seu ASN privado. De fato, é um pouco estranho que o provedor de tráfego tenha um ASN privado. Em geral, os provedores de tráfego têm ASNs públicos. Não, não poderia se usar um ASN privado, porque justamente o que nós queremos publicar no ES7 são os sistemas autônomos públicos que temos, com os quais temos peering. Se eles fossem privados, esse sistema autônomo pode ser usado em qualquer outra organização. Os privados, justamente, não são sistemas autônomos que deveriam aparecer na internet. Então, não deveria ser, não. Bom, estamos visualizando agora a minha tela. O que vamos fazer é a parte prática do que Erika explicou em alguns slides que a gente deixa com vocês como documentação. O que podemos fazer com a informação do IRR? A primeira coisa que podemos fazer, por exemplo, vamos consultar o IRR do LACNIC com o Ruiz, que é a plataforma mais básica. E vamos perguntar por algum recurso, por exemplo, o sistema autônomo 28.000, e vamos ver quais as informações que ele outorga. Bom, por exemplo, se a gente usa o comando BGPP4, e colocamos o IRR do LACNIC e pergunto pelo sistema autônomo 28.000, vai me dar, vai gerar uma lista de acessos onde eu estou permitindo os prefixos que tem o sistema autônomo 28.000. Neste caso, são os prefixos IPv4. Se eu acrescentar o -6 na frente, aí ele vai mostrar os prefixos IPv6 que tem sistema autônomo 28.000. O sistema autônomo 28.000 é o sistema autônomo do LACNIC, e estes são os prefixos que o LACNIC tem, tanto em IPv4 quanto em IPv6. E vejam que o que eu estou fazendo aqui, eu não estou colocando nada agora, simplesmente ele gera uma lista de prefixos em formato de Cisco. Este comando BGPQ4 é útil porque, além de ter o formato de Cisco, que é o formato padrão, vocês podem ter essas listas de acessos para configurar seus routers com outros formatos, o Juniper, por exemplo, MikroTik versão 6 e 7, OpenBSD, BGDP e assim por diante. Então, se vocês fizerem a mesma consulta e vocês vão colocar aqui, por exemplo, um K, então seria com o formato da MikroTik e -K7 com a versão mais moderna do MikroTik. Então isso gera os filtros para as redes IPv6 que tem sistema autônomo 28.000. Podemos, por exemplo, pegar um outro sistema autônomo
Podemos ver os S's do Lagnog, que a Erika mostrou faz pouco. Se vocês colocarem este comando do Ruiz com o sistema autônomo do Lagnog, esse é o do Lagnic, o do Lagnog, só um pouquinho. Este é o que a Erika mostrou, 64-135. E agora temos que ver como é que eu vejo, eu visualizo esses sete deste sistema autônomo. Uma forma é usar este maintainer e ver todos os objetos criados por esse maintainer, que é o que faz a manutenção do sistema autônomo do Lagnic. Bom, o que eu fiz aqui, não sei se conseguiram visualizar a consulta, foi mais uma vez com o Ruiz, consultar o IRR do Lagnic e pedir quais são todos os objetos criados por esse maintainer. Então, o que está nos mostrando são os routes 6, o que falávamos, os prefixos IPv6, com o sistema autônomo de origem. E mais adiante, no caso deste sistema autônomo, não tem prefixos IPv4, só IPv6. E eu queria lhes mostrar os S7. Aqui tem o S7, que foi o que a Erika mostrou hoje, com esses sistemas autônomos. E o nome da S7 é SLAB RPKI Permitido Zoom. Isso vocês visualizarão hoje à tarde no tutorial de automação de routing seguro. É um S7 que é usado para um laboratório. Vejam que todos os S7 no RIR do Lagnic começam com o prefixo do sistema autônomo que os cria. Essa é uma forma de distinguir, para que não haja uma sobreposição dos S7 com outros sistemas autônomos. Quando coloca o nome pode ser qualquer coisa. Então, se vocês tivessem o mesmo nome aplicado para outro sistema autônomo, poderia ocorrer uma sobreposição. Então, para distingui-los, coloca-se sempre o nome do sistema autônomo gerado e quem são os membros, o 28.001, o 28.000, 28.001 e esses outros dois. Então, o que a gente está falando é, de alguma forma, este S7 contém estes sistemas autônomos, e qual é o significado que isso tem para nós? Vai depender do motivo pelo qual nós o criamos, e temos que informar qual é o sentido disso. E aqui a gente vê o outro S7, mostrado pela Erika hoje, no portal do Milagnic. Lembrem que tínhamos dois S7s, este é o outro, que vocês também vão visualizá-lo hoje à tarde para ver como é que se usa, mas o que está aí são alguns sistemas autônomos privados que vão ser usados no laboratório. Este não seria um caso de uso real.
Alguém gostaria de nos entregar um sistema autônomo para fazer a consulta daqui, para visualizar os registros que poderiam ter criado? Ou talvez se alguém já fez essa tarefa de criar o S7, ou não sabe, não conhece, pode nos dar o número de sistema autônomo e a gente faz a verificação daqui e podemos ver os registros que vocês criaram. Será que alguém do público gostaria de compartilhar o seu ou algum participante remoto que temos via Zoom? Gostaria de compartilhar essa informação? Se quiser, venha até o microfone. Obrigada. Bom dia. AS2669-6904. É importante para entender isso, essa intenção, sim, poder fazê-lo para ver o que, que visualizamos. Bom. Este seria o sistema autônomo. O que estamos visualizando, como podem ver, a descrição foi gerado por Alcivar Spindani Alexander, da Opticon. Esse é o objeto autônomo. E o que podemos ver é o maintainer. Se eu usar esse maintainer, vou visualizar os objetos criados por esse maintainer. E aqui, sim, temos uma rota de IPv4, um objeto route 45.162.72.0/22, com sistema autônomo de origem 26.69.04, desculpa, e tem um prefixo IPv6 com o mesmo sistema autônomo. E não tem S7 neste caso. O que eu posso fazer com isto? Bom, neste caso são apenas dois prefixos, mas como víamos no caso do Agni, que tinha muitos IPv4, muitos IPv6, eu podia visualizar a lista de prefixos para cada caso. Por exemplo, aqui eu podia ver todos os prefixos IPv6 deste sistema autônomo. 40 comando. Este comando, colocando em 6, ele vai listar os prefixos IPv6 desse sistema autônomo. Se eu fizer o outro comando com G, vai me mostrar os prefixos IPv4 deste sistema autônomo de origem. Isto, o que me mostra dessa forma, é, consultando o Ruiz, eu poderia ter os prefixos IPv6 e IPv4 desse sistema autônomo. Lembra qual é a utilidade disso? Eu vou fazer um peering com o sistema autônomo 266904. Eu sou uma organização que quer fazer uma interconexão com eles. E o que eu quero saber é quais os prefixos que vai me anunciar, verificá-los e colocar esses filtros no BGP na entrada. Quando eu estabeleço um pinning com o 266904, eu quero colocar esses filtros no BGP para não permitir mais dos que estes que possam entrar. Então, como é que eu faço? Dessa forma, eu já tenho os prefixos e posso construir os AS de forma mais simples, é o que a gente acabou de ver. Uso o comando BGP 4 e vou colocar aqui o sistema autônomo 266904 e... Por exemplo, podem dar um nome à lista de acesso
Lembrem que esse é o formato do da Cisco e diretamente isso que viram aqui, puderam ver qual era o prefixo IPv6 que tinha, já tenho no formato que eu poderia copiar e colar no router. Isso justamente é o que vocês vão ver no período da tarde, no tutorial de automação e como fazê-lo, para ver como fazê-lo mais automaticamente e poupar tempo com esse trabalho manual. A mesma coisa com os prefixos IPv4. Aqui também estamos fazendo, mostrando o exemplo para gerar um comando para copiar e colar e gerar essa lista de acesso para o nosso equipamento, no caso o Cisco. Mas se quiséssemos fazer para um Juniper, um MikroTik, também poderíamos mudar aqui, como o Guillermo está fazendo. Aqui mudou para Juniper, colocou menos J. Isso nos traria a informação sobre como gerar esse comando para gerar esse tipo de filtro nos nossos equipamentos. Então, toda a informação estará detalhadamente no link que nós deixamos lá, que é do BGP4, sobre como validar esse comando dependendo do equipamento que tiverem. Saibam que também podem modificar de acordo com o equipamento para poder configurar esse tipo de filtro. Há outros sistemas autônomos que também que o pessoal está nos indicando no Zoom. Pedem que verifiquemos o sistema autônomo 271927. César Camacho. 271927. Este também está dizendo que o sistema autônomo com IP, eu consulto em primeiro lugar o sistema autônomo, AS e o número, e a partir daí começo a obter mais informações. Aqui temos o contato técnico, se, quem é, se eu quiser fazer um contato com esse sistema autônomo, vejam que LACNIC Generated Autonom quer dizer que foi gerado automaticamente o HIR-LACNIC. E aqui eu pego este comando e vou usá-lo para consultar todos os objetos criados por esse maintainer. Este tem muitas informações mais. Aqui aparece um objeto Route 6, isso associa um prefixo com o sistema autônomo de origem, outro prefixo IPv6, /48, mais um. Aqui temos outros. E vamos ver se há mais alguma coisa. Aqui temos um AS7, isso é interessante. Aqui em cima vemos todos os objetos Route 6, não vi nenhum route, não vi nada de IPv4, rotas IPv4. Aqui temos um AS7 e o nome, o prefixo é sempre AS com o nome, número do sistema, nome do sistema autônomo, um número e IPCOM. Aqui temos dois membros, AS262186 e o 271927, que é o próprio AS. Para que usamos esse AS7? Em princípio, não sabemos, vamos depender de informações adicionais, mas uma maneira habitual de usar, que podemos usar para dizer a que sistemas autônomos eu passo o trânsito, é criar um AS7 e colocá-lo como AS7 Peering DB, que é um banco de dados muito utilizado para o peering. É o que fazemos normalmente, colocamos aí, e quem quiser se conectar conosco sabe que tem que usar esse AS7 para obter informação. Já vimos o AS7, mas se eu uso o comando BGP Q4,
como agora há pouco, em vez de colocar o sistema autônomo, eu coloco a S7. O que isso aqui faz é expandir o AS7 e tomar os sistemas autônomos que estão dentro do AS7 e os prefixos também. Se quiserem fazer isso manualmente, devem ver qual é o AS7, onde está? E ver que prefixos tem cada um deles. Aqui eu fiz para IPv4. Bom, teríamos que ter este e o outro que estava no S7, que era o número 26.2186. Aqui estão todos os prefixos IPv4 do 27.19.27 e do 26.21.86. Cada um deles tem todos esses prefixos e verifica os objetos route que esse sistema autônomo de origem tem. Se eu deveria fazer isso manualmente, gerar a lista de acesso, e com esse comando, isso já foi feito automaticamente. Expande o AS7 e pega os prefixos de cada sistema autônomo. Para IPv4, já vimos. Vamos tirar isso daqui, colocá-lo no formato do Cisco, por exemplo. Se eu coloco menos 6 na frente, já vai mostrar, vai criar a lista com, por exemplo, eu coloquei filtro de entrada, vai apresentar os permits para o IPv6. Vamos em frente, porque já não temos muito tempo mais e queremos ver um pouco sobre ROAS. Essa seria a ideia. Em poucas palavras, vocês podem fazer isso, instalar, consultar o Ruiz e, bom, instalam Linux por padrão. Aqueles que nos enviaram outros sistemas autônomos no chat, podemos validar agora mesmo com o debut que faremos com a parte do RPKI, já que estamos com pouco tempo. Então, vamos deixar por aí. Depois, se quiserem, continuamos validando a parte de RPKI. Aqui vocês vão ter referências que vão trazer mais informações, informações mais detalhadas. Temos 2 horas para este tutorial, informações que vão ser úteis sobre tudo o que estamos explicando e informações dos comandos que estamos usando aqui também na demonstração que fizemos e os testes que fizemos. Validação de origem. Para terminar com a parte teórica, comentamos que a RPKI, além de toda a parte de geração de ROAS, tem como parte da norma a validação de origem. De que trata isso? Os RIRs não têm isto. Como se usa a informação do RIRS? Há uma forma de usar, mas não há um padrão, uma norma. Isso foi adquirido com o tempo e com a prática. No RPKI temos uma norma, que é a validação de origem. Hoje dizíamos que a informação está publicada, tem acesso público nos repositórios, como os registros regionais e todos os que têm RPKI de modo delegado também publicam informações aos seus repositórios. Por exemplo, o LACNIC, no seu repositório, terá todas as informações criptográficas
informações dos ROAs e outras que ajudam a validar isto. Os repositórios são públicos, então qualquer um pode acessá-los. Mas para fazer isso, o que usamos é um software, um cache validador. Temos softwares públicos para isso. Instalamos isso num servidor da nossa rede e acessamos o repositório do LACNIC. Baixamos o repositório do LACNIC e o software vai fazer toda a validação criptográfica. Com isso, vamos ficar com um conjunto de ROAs que passaram na validação. O que quer dizer? Pode haver ROAs que tenham sido injetados aí ou que não têm os certificados, não cumprem toda a cadeia de certificados digitais ou não estão incluídos nos recursos mais acima. Tudo isso é verificado pelo cache validador, não precisamos nos preocupar com isso. Para isso está o RPKI. Quando esse processo termina, ficamos com uma lista de ROAs. Nós vimos que os ROAs são a mesma coisa que vimos no RIR, são os prefixos do sistema autônomo de origem. Com isso, vamos alimentar os routers usando o protocolo RTR. Na nossa organização, teremos nosso validador cache, nosso servidor com um validador que pode ser Ford, que é o que vamos mostrar. Esse validador vai se conectar com o router por meio desse protocolo RTR e informar quais são os ROAs, vai dar uma lista de ROAs. Os ROAs são prefixos do sistema autônomo e a longitude. Com isso, o router vai ter uma forma de comparar os anúncios de BGP que chegam, vai poder checar tudo isso. Se o anúncio de BGP que chega coincide com a informação do ROA, está tudo bem. Se não coincide, bom, não está tudo bem. Isso nos dá a origem a 3 estados de validade, válido, inválido e não encontrado. Válido é quando chega por BGP, um prefixo chega por BGP e esse prefixo coincide com a informação que diz no ROA, que está no ROA. O ROA que diz? Diz que o prefixo, por exemplo, neste caso 200.0.112.0, tem uma longitude de 22/22, um máximo de desagregação. Eu não posso desagregar mais do que 24. E no máximo 22, e o sistema OAS de origem. Eu estou usando prefixos de documentação, sistema autônomo de documentação, que seria um OAS que existe na internet. Então, quando eu recebo o update do BGP, o router verifica isso em comparação com o ROA. Se o ROA cobre o prefixo e a longitude máxima não for superior, a máxima, ou seja, a longitude não é superior ao que diz aí, o sistema autônomo coincide, seria um prefixo válido. Se não coincide, seja porque o AS não é este, que é no caso do hijack ou sequestro que vimos hoje, que anunciava outro sistema autônomo. Se o AS não é esse, é um prefixo inválido. E se a longitude é mais específica do que eu informei, também é inválido, porque é um caso onde poderiam estar sequestrando uma rota. Por que não é só válidos e inválidos? Nem todas as organizações já têm seus ROAs criados e é por isso que nós queremos promover a adoção de RPKI. A maior parte das organizações hoje não tem ROAs criados sobre seus recursos. Temos um terceiro estado, que é o não encontrado, que quando não existe um ROA e não é possível determinar se o prefixo é válido ou não. Basicamente, é o mecanismo de validação de origem e o que vamos ver agora é RPKI na prática. Temos umas perguntas, lembramos que no Zoom temos o espaço de perguntas e respostas para que façam as consultas que quiserem. Temos algumas perguntas aqui no chat. Ei,
Smith Howard diz, bom dia, Guilherme, tem uma consulta. O S7 é criado pelo provedor de trânsito ou pelo cliente que também tem um ASN público? O AS7 é criado pelo provedor de trânsito ou pelo cliente que também tem um ASN público? O S7 normalmente é usado para indicar os sistemas autônomos aos quais vamos dar trânsito. Nesse caso, então, seria criado pelo provedor de trânsito. O AS7 para trânsito. O AS7 é muito mais geral e vocês podem criar os seus próprios AS7 para uso primário, privado, perdão, para o uso da rede ou para gerar filtros para coisas que agrupam. O AS7 é simplesmente um conjunto de ASs, é uma agrupação de sistemas autônomos que vocês decidem para fazer alguma coisa. O uso mais comum é para dizer a quem eu passo o trânsito, mas pode ser também para agrupar os sistemas autônomos que estão interconectados em Fortaleza. Eu faço a interconexão em Fortaleza, outro em São Paulo e outro no Rio de Janeiro. Então, eu tenho S7 para cada uma dessas interconexões e eu posso usá-lo depois internamente para a minha rede, mas o uso do S7 é esse. Se for para dar tráfego, vai ser dado pelo provedor superior a mim. Temos mais uma pergunta de Jonathan Mata, que é: amigos, tenho uma consulta. Se me fazem uma atribuição do LACNIC de ASN IPv6, eu próprio posso fazer a publicação ou o meu provedor que faz? Jonathan, a intenção é que se você tem um sistema autônomo próprio, você assinale a seus provedores de tráfego, de bordo, de serviço de internet, que sob esse sistema autônomo você vai começar a fazer os anúncios de seus recursos. Aqui fala de recursos IPv6, então se temos um sistema autônomo próprio, devemos assinalar que esse sistema autônomo próprio, o meu, é que vai fazer as publicações dos recursos. Há muitos casos onde há organizações que não têm sistemas autônomos próprios, mas apenas recursos IPv4 e IPv6 e fazem as publicações sobre seu provedor de serviços de internet ou de tráfego. Então, essas são informações que temos que levar em conta para a criação de registros no IRR e para a criação dos ROAs que temos que fazer na parte de RPKI. Então, se tivermos um sistema autônomo próprio, realmente deveríamos fazê-lo nós, usando o nosso próprio sistema autônomo, assinalando que nós estamos fazendo as publicações sobre nosso próprio sistema autônomo sobre os diferentes recursos IPv4 e IPv6 que tenhamos. Vamos continuar com a parte de RPKI na prática. Para fazer o último demo que demos para o outro mecanismo, o do RPKI, pronto. Então, devemos lembrar que em RPKI a gente já não fala dos registros como é nos IRR ou HIRS, mas falamos destes objetos assinados de forma criptografada para assinalar o direito de uso de publicação da rota. Então, temos os ROAs, que se a gente comparar com os registros que estamos vendo na página dos HIRS, equivale a um route, um objeto route ou route 6. Então, quais informações associam esses ROAs? Eles associam as informações de um prefixo IPv4 ou IPv6 a um sistema autônomo do qual a rota está sendo publicada. Então, com essas informações, poderemos criar um mecanismo de validação na nossa tabela BGP. Guilherme acabou de referir que quando nós fazemos a ativação da RPKI, nós vemos
mostramos essa infraestrutura de validação que temos, onde temos nossos routers que recebem a tabela de roteamento inicial, mas os routers vão vir se conectar com o servidor de cache, e esse servidor de cache vai entregar informações aos meus routers testados de validade das rotas. Esse servidor de cache vai ter as informações dos ROAs que foram gerados globalmente e vão se conectar aos repositórios dos diferentes registros da internet regional, dos diferentes RIRs. Então, neste caso, no repositório do LACNIC, vai trazer as informações dos ROAs que foram gerados e vai entregá-la aos routers que temos na nossa rede, para que saibam, então, nossa tabela, na nossa tabela de roteamento, o que vamos ter é um novo atributo das rotas, que é um atributo que vai nos entregar o estado de validade, e poderemos visualizá-lo na tabela de roteamento e vamos ver se a rota que recebemos é válida, inválida ou não encontrada. Quem deveria definir esses ROAs ou criá-los? Bom, todas as organizações que tenham recursos IPv4 ou IPv6 atribuídos, ou, isto é, a criação dos objetos pode ser feita no portal do MILACNIC, que é o portal de gestão, de autogestão, que é de onde a gente tem que fazê-lo. Nós vamos visualizá-lo logo e vamos ver que é intuitivo, é simples e é importante que conheçamos como são feitos esses anúncios. Mais uma vez, precisamos de um usuário e uma senha para entrar no portal para criá-los. E antes, quem não tinha recursos próprios, sabemos que muitas organizações podemos ter, principalmente para IPv4, recursos subalocados ou terceirizados, que estão sendo alugados por outro provedor. Se forem subalocados, antes não podíamos fazer a gestão dos recursos para gerar os ROAs para esses certificados do portal, para os prefixos subalocados, e dependíamos do provedor que entregava o recurso. Graças a uma política que iniciou em abril deste ano, uma política que foi aprovada finalmente em abril deste ano, temos no portal do MILACNIC a possibilidade de criar os ROAs para esses blocos subalocados. Já não dependemos dos provedores para que eles façam isso, mas podemos fazê-lo no portal nós próprios. Como eu já referi, é possível que algumas organizações não tenham um número de ASN, mas têm recursos IPv4 e IPv6, então temos que levar em conta como estamos fazendo os anúncios, de qual sistema autônomo estamos fazendo esses recursos, de forma a levar em conta essas informações para ver como fazemos os anúncios de nossos prefixos IPv4 e IPv6 e de qual sistema autônomo eles estão sendo originados. Aí deveríamos permitir dentro do ROA que esses ASNs que publicam nossas informações tenham direito de publicar essas rotas. Neste caso, a criação desses ROAs é diferente de como é realizado no RIR. A criação do ROA, nesse caso, é feita por quem possui o recurso IPv4 ou IPv6, em oposição ao modelo do IRR, onde esses registros são criados por quem possui o ASN. Então, tem também essa diferença entre esses dois mecanismos. O que devemos levar em conta alguns princípios fundamentais para a criação desses ROAs. Primeiro, como publicamos nossos prefixos. Então, neste exemplo, temos uma rede IPv4, prefixo 22 nessa rede IPv4. Se a gente está publicando esse prefixo de forma sumarizada, ou está publicando todo o bloco, ou está sendo desagregado para atribuir a outros clientes, estamos desagregando em prefixos 24, como é que estamos fazendo a publicação e de qual sistema autônomo é originada a rota. Todos esses princípios devemos levá-los em conta para criar nosso ROA. Também temos que levar em conta se esses prefixos sempre
se a gente está segmentando, se está sempre publicados pelo mesmo sistema autônomo ou se sai por diferentes sistemas autônomos. Isso também deve ser levado em conta. E é a política que temos que respeitar para não inabilitar as nossas publicações. Tinha 3 estados de validade das rodas, válido, inválido e não encontrado. Não encontrado é quando nós não geramos as ROAs dos nossos segmentos. Então, se temos uma rede fazendo validação, nossas rotas serão vistas como uma rota não encontrada. Então, vamos dizer que muitas redes não são filtradas as rotas não encontradas, porque sabe-se que não são maliciosas, mas que ainda não temos as informações detalhadas de como são publicadas. Mas se a gente não respeitar o princípio de assinalar o sistema autônomo pelo qual publicamos a rota de forma correta, ou como estamos fazendo essa publicação, nosso anúncio pode ser inválido e pode aparecer como uma rota inválida, e aí é possível que nossa rota que publicamos seja filtrada. E aí vamos abalar essa parte do roteamento no âmbito global. Onde podemos criá-lo? Como eu falei, os ROAs também são criados no sistema do Milarnik. Na parte de serviços, vamos ter o espaço para criar ROAs e fazê-lo a cada passo. Vou incomodá-los aqui com algumas ferramentas que estão nos links que a gente deixou na apresentação. São ferramentas que servem para validar como estamos fazendo os anúncios e baseados nisso nós possamos gerar esses ROAs. Então, ferramentas como InfoRedes ou ferramentas como monitoramento de Forte. Forte, vamos ver daqui a pouco, é um software de validação que vamos instalar no servidor. Essas ferramentas podem ser consultadas na web, podem nos mostrar como estamos fazendo nossas publicações e daí tirar as informações detalhadas para podermos conhecer como criar nossas ROAs. Então, vamos entrar novamente no portal do Milarnik. Como estamos um pouco apertados com o tempo, assim, vocês têm que entrar no portal do Milarnik, na parte de serviços. Já não vamos entrar no segmento dos HIRs, mas do RPKI. E aí vamos ter a opção de criar os ROAs. A informação que ele vai pedir para criar os ROAs é que estão publicando para o sistema autônomo. Aí vamos poder assiná-lo e vai aparecer na lista dos ROAs criados para os sistemas autônomos. Para cada um dos sistemas autônomos, criamos um sistema autônomo, criamos os sistemas que estamos publicando por esse sistema autônomo e aí geramos os ROAs. Não sei se vocês conseguem visualizar porque está muito pequeno, mas a plataforma é bastante intuitiva e quando a gente gera os ROAs, vão aparecer as informações dos segmentos que foram criados, os ROAs que foram criados por cada um dos sistemas autônomos que temos ali. E também vamos ter um preview, uma vista preliminar, que vai nos dar as informações, os ROAs criados e como eles estão, se eles estão válidos, inválidos ou não encontrados. Vamos fazer rapidamente o demo do RPKI para visualizarmos os validadores que podemos usar nessa parte de validação de origem. Bom, agora vamos compartilhar o laboratório. O que eu tenho aqui é uma máquina virtual com validador Forte, que já foi instalado anteriormente. E eu vou mostrar rapidamente como podemos verificar os ROAs se temos um validador.
este validador, eu não vou entrar em detalhes sobre as opções, isso vocês poderão verificar nas informações do Forte que são na apresentação, mas o que eu fiz foi colocar que o resultado da validação ele seja mostrado, além do que a gente já falou para a comunicação dos routers, que gere um arquivo do tipo CSV com os ROAs. Depois que passou toda a validação, ele vai colocar os ROAs num arquivo. Isso eu posso consultar. E eu posso, por exemplo, ver os ROAs do sistema autônomo 28.000 do LACNIC. E depois vamos ver um que já nos colocaram aqui nas perguntas e respostas. Primeiro vou mostrar como é que fica o documento esse ROA CSV. É um arquivo CSV, que são aqueles separados por vírgulas, onde tem o sistema autônomo, o prefixo, a extensão máxima. E é isso o que vocês poderão visualizar. Aqui temos um sistema autônomo, prefixo, extensão máxima. Tem 18, com máxima desagregação 24. E tem um monte. Aqui vocês têm todos os ROAs. Se vocês quiserem visualizar a quantidade de ROAs criados, no momento que eu rodei essa validação, tínhamos 463.425 ROAs. Então, podem ver que são mais de 400 mil ROAs, de fato, perto de 500 mil. Então, o que eu posso visualizar agora, em vez de eu dar uma olhada nos 400 mil e tantos prefixos um por um, eu posso procurar um específico. Então, vou ver os do sistema autônomo 28.000, coloco uma vírgula para que sejam apenas esses. Então, aqui ele mostra do 28.000, que é o sistema autônomo do LACNIC, estão aqui todos os ROAs criados pelo administrador do LACNIC. Aqui estão os endereços IPv4 e os endereços IPv6. Vejam que este aqui é um prefixo /22 com uma desagregação máxima de 22. Então, se aparecer uma publicação /24, não vai ser válida, vai ser inválida, mesmo que seja do 28.000. Se eu do LACNIC resolvo publicar um /24 deste prefixo, deste 201.219.252.0/22. Se eu colocar 24, vai ficar inválido. A mesma coisa com todos os demais. Aqui temos também prefixos IPv6, onde a máxima desagregação é 48. Isso vocês podem visualizar. Vamos testar com outro sistema autônomo, que é aquele que recebemos no Q&A, ou perguntas e respostas, 52.420. E aqui temos também um ROA para um prefixo IPv6, que é 28.03.900/32, com desagregação máxima de 48. E depois temos 1, 2, 3, 4 prefixos IPv4, 2/19, 2/20, com uma desagregação máxima de 24. Levem em conta aqui que, por exemplo, que o 19 com máxima desagregação 24 está abrangendo toda a possibilidade de anúncios. Talvez esteja cobrindo mais do que é necessário, mas dessa forma pode-se garantir que não vai se invalidar um prefixo que vocês próprios estão publicando. Então, o que vocês têm que verificar é o que a Erika falava, de como vocês estão publicando seus anúncios na internet e quando criam os ROAs, que seja da mesma forma. Se depois vão mudar a forma de publicar os anúncios, seja porque mudaram o sistema autônomo ou publicam mais específico, lembrem que muda o ROA. Caso contrário, vocês vão invalidar seus prefixos. Validadores. Bom, esse era o demo que queríamos fazer, então vamos concluir com os validadores disponíveis. Eric,
podemos, agora vamos voltar para a apresentação. Bom, vamos para a parte de validadores. Guilherme mostrava faz pouco, quando a gente dava uma olhada nessa infraestrutura de validação, vimos que apareciam esses caixas validadores e o servidor local que vamos ter na nossa infraestrutura, onde vamos instalar um software, que vai ser o software do qual eu vou falar, para, que é o software de validação, que vai ser aquele que vai entregar as informações dos nossos routers, onde temos todas as rodas, sobre o estado de validação. Ele vai entregar os ROAs, o software vai se validar conforme a gente configurar o tempo, a gente estabelece, e vai se conectar e atualizar as informações que tem no repositório dos registros da internet, onde temos todo o banco de dados no nível de ROAs criados para todos os prefixos. Ele traz localmente para o validador e o validador vai encaminhar essas informações a cada tanto tempo para nossos routers, para que a tabela de BGP que nós temos, a tabela de roteamento, nós tenhamos esse atributo adicional do estado de validação de todas as rotas que vamos conhecendo. Também é bem importante, por isso que quando estamos com os routers configurados, com endereços, com nossos pinings externos, que conheçamos a rota completa e não tenhamos que colocar uma rota por padrão, porque aí não teríamos forma de visualizar essas informações. Essa é outra das boas práticas que temos que realizar. Então, os validadores são o software que a gente vai instalar nesse cache validador, que vamos ter localmente na nossa rede, dependendo do tipo de rede que nós sejamos, vai ser importante termos um esquema de validação próprio ou simplesmente gerar os ROAs para contribuir para a parte de validação global. Então, queria lhes mostrar os diferentes softwares de validação disponibilizados. Um dos primeiros validadores que começaram a ser usados para validar a RPKI foi o software desenvolvido pelo RIPE-MCC. Esse software deixou de passar por manutenção desde julho de 2021, mas foi um dos primeiros validadores. Atualmente, temos vários validadores, como podem ver na tela. Temos o OctoRPKI e o GoRTR, que foram desenvolvidos pela Cloudflare. E todos esses validadores são muito usados para os provedores de conteúdos, na rede de provedores de conteúdos. Temos o Routinator 3000, que é outro software de validação desenvolvido por NLNet Labs. São versões, todas elas, com diferentes características, e a gente destaca o que é mais importante das características próprias de cada um deles. Vocês têm a liberdade de escolher qual o software que vocês preferem para a sua infraestrutura de validação. Vocês têm liberdade de usar o software que preferem. Érica, vou aproveitar para referir que o Routinator 3000, temos uma pessoa do NLNet Labs aqui no evento, o Tim, que vai estar no próximo tutorial de RPKI de modo delegado. Ele foi quem desenvolveu boa parte disso e do CRIO. Então, aproveitem a presença dele e que vão conhecê-lo, porque é justamente uma das pessoas que desenvolveu esse software. Obrigada. Também durante o evento, nós vamos estar aqui e se vocês tiverem dúvidas, perguntas específicas sobre o que a gente tratou aqui, vamos permanecer aqui ao longo do evento. Temos o validador forte, que foi o que usou o Guilherme agora, que usou para fazer as consultas. O forte é um validador desenvolvido pelo Nick Meshig e o LACNIC. E podemos dizer que é um validador bastante eficaz, está desenvolvido em C e possibilita ter esse sistema, esse software de validação local,
para validar as informações de roteamento contra esse repositório RPKI que tem os registros da internet e poder usá-lo para configuração e resolução de rotas com esse estado de validação. Na apresentação, vocês têm o link, os documentos gerais do validador forte, e se quiserem fazer download ali no link, vocês podem fazer o download sem custos. E tem também as informações necessárias para a instalação do software, e vocês vão encontrar mais detalhes nos links que a gente deixa nas informações. Na apresentação, temos ferramentas úteis que ajudam a conhecer ou monitorar o estado das nossas rotas. Lembrem que nós, como donos dos recursos de IPv4 e IPv6, somos responsáveis por gerar esse tipo de certificados digitais como os ROAs, e é importante que eles sejam atualizados. Se alguma hora essa rota ou esse segmento, um exemplo, o prefixo 19 que a gente tem, está sendo segmentado novamente, prefixos maiores ou menores, a gente deve atualizar todas as informações nos ROAs que criamos. E se a gente começar a anunciar por sistemas autônomos novos, também temos que atualizar essas informações. Temos essas ferramentas que apoiam para que possamos fazer um monitoramento no nível do RPKI e vão encaminhar notificações para o e-mail sobre o estado, se alguma coisa mudou, se estamos invalidando uma rota. Elas são ferramentas de uso livre e podemos obter todas as informações necessárias para nós. Podemos usar o BGP Alerter, que é uma plataforma que podemos usar para monitoramento, é preciso instalá-la. É uma ferramenta open source, mas devemos fazer o download devemos baixá-la e instalá-la. A parte de packet viz não precisa de instalação e podemos fazer essa configuração via web e falar para qual e-mail as informações devem ser encaminhadas, e ele vai ficar encaminhando toda hora. Toda vez que a gente muda os estados desses ROAs, ele vai mandar via e-mail para nós. Mas deixamos as informações aqui e vamos ter também por aqui no evento Máximo Candela, que desenvolveu as ferramentas. Ele vai. Vocês podem fazer perguntas sobre isso. Deixamos várias ferramentas que vão servir para vocês, para gerar suas rotas, fazer seus ROAs, validar as rotas, todas as ferramentas que poderão usar para saber como estão fazendo a publicação, como devem criar os ROAs, e também alguns looking glass, onde poderão visualizar as informações mais detalhadas de roteamento e como estão cumprindo com o estado de validação, tanto de RR como RPKI, onde poderão ver qual é o seu estado no que diz respeito a esses mecanismos. Muito obrigada. Tivemos pouco tempo, mas o que falávamos, a gente vai estar pelo evento. Se tiverem perguntas, hoje à tarde vamos ter um tutorial de automação, onde de forma mais prática vamos ver o uso desta parte de RPKI, vai ser bem bacana. Vamos ter um laboratório bem interessante e poderão ver um pouco mais sobre as questões de sequestro de rotas, como é visualizado, como podemos barrá-los. Então, não percam nenhum dos nossos tutoriais que temos ao longo do dia. Bom, só para encerrar, volte, por gentileza, para o slide anterior, para referir o campus. Tá aí. Uma coisa bem importante nesses assuntos, nós temos um curso do campus do LACNIC. Érica é uma das instrutoras, onde podemos tratar esses dois tópicos em maior profundidade, BGP, RPKI e RR. É um curso novo que foi ministrado pela primeira vez este ano. Faz parte das especializações do campus LACNIC.
Este ano tivemos a primeira edição, que já concluiu, mas para 2024 vamos abrir várias edições e vamos informar as datas de início dos cursos, mas vamos ter muitas ferramentas mais e maior detalhe de tudo que a gente procurou contar nessas duas horas. E efetivamente a operação no nível avançado na parte de BGP e uso dos mecanismos IRR e RPKI. Então também vai estar o stand do LACNIC e vamos ter as pessoas do campus LACNIC. No período da tarde vamos encontrar Mariela, que é a pessoa encarregada do campus do LACNIC. Então, se tiverem perguntas a respeito do curso, como se inscrever e assim por diante, vocês podem chegar lá no stand. Bom, como falou Erika, o stand está disponível. Quando vocês forem para o coffee break, podem ir para o stand para ver a questão do campus, do programa Frida e também outros assuntos que vocês possam se interessar quanto ao desenvolvimento de políticas. Agora vamos para o coffee break, que é até às 11h30. 11h30 voltamos nesta sala. Voltamos para esta sala com a segurança do roteamento. Seguridade do roteamento BGP, RPKI, mando delegado, CRIO. Esse aqui vai ser bem bacana para quem é membro do NIC-BR, porque isso é o que o Brasil usa. E lembrem que referimos que tem uma das pessoas que desenvolveu o CRIO, estará aqui, poderão entrar em contato. Agradecemos muito. Nós dois agradecemos por sua presença, agradeço a Erika por me acompanhar e apoiar no tutorial e quero lembrá-los que estaremos à disposição e à tarde teremos o tutorial de automação e durante a semana podem entrar em contato conosco para maiores informações. Muito obrigada. Obrigada. E para as perguntas que temos pendentes no Q&A do Zoom, a gente vai respondê-las via Zoom. Muito obrigada a todos pela participação.